Oi, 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 oi. Chama a novinha pro fluxo. Oi, oi. Será que ela vem? Oi, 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 oi. Ou será que ela vai dar desculpa? Oi, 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 oi. Ô maravilha! Oi! Oi! Ô que delícia! Vai! Oi! Ô maravilha! Oi! Oi! Oi que delícia! Vai! Oi! Rapidamente ela vai descendo, e lentamente ela vem subindo. Essa novinha no meio do fluxo, tá toda se exibindo. Tá toda se exibindo. Essa novinha no meio do fluxo, tá toda se exibindo. Rapidamente ela vai descendo, e lentamente ela vem subindo. Essa novinha no meio do fluxo, tá toda se exibindo. Dá risadinha pra mim, dá uma chance novinha. Dá risadinha pra mim, dá uma chance novinha. Rapidamente ela treme o bumbum. Lentamente, uma quicadinha.